Agora que não tem aquela doença. Vamos ver agora quem que vai ganhar os 1v1 sem aquele botão de emergência chegando para salvar. Vai lá embaixo, que eu seguro aqui. O quê? Eu vou ficar de tal na blocker, foda-se. Eu vou te, não, vou te ajudar, não, vou te ajudar, pode deixar. Dois são patéticos, meu Deus do céu. Vem aqui pra quando ela sair pra gente matar. Ajuda. Vou tacar 9 na Amazon. Se essa merda de torreta deixar, deixou. Ó, vai atrás, vai atrás, vai atrás. Ah, babaca. Ah, não deu kill pra ele não, né? Deu, que merda. Só por... Não, não deu kill, tá? Não deu kill. Cadê ela?
Deus! É, eu não tô esperando não, tô matando essa merda. LOL, tá putaço comigo esse ruim agora. É porque eu tava fazendo isso com ela e eu ganhei dela. Vem, ô babaca. Ele tá com a vantagem de lag. Tá com outro cara me perseguindo ao mesmo tempo e eu tô ganhando ele. A geladeira era minha, na verdade ele usou pra bloquear a watch. Sim, mas aquela que tava lá no banco era minha, eu acho. Esses dois estão juntos, mano, não é possível. Eu consigo. Toma. Ah, foda-se, eu tô com um geladeiro. Ah! Quem que tá com essa TNT, mano? Ah, a nossa Elora, é óbvio. Acho que a gente tem que escorar um pouquinho. TNTs vieram pra encher o saco. Ela não tá fazendo um bom trabalho, não. Foi skins na Amazon, porque tá muito chato. Quando eles estão pegando, tá muito chato.
Eu tava lá, só que eles tiraram muito pipo de vidro. Peguem o da Amazon comigo, por favor. 7. Ah, eu tenho. Eu vou pegar. Meu Deus, essa torreta tá OP, hein, mano. Aqui. Tem que matar esses bunda aqui. Mata o Satana. Matei ela, mas eu vou morrer porque esse porto. Ai, não pode deixar aquele cara escorar, não. Eu vou te ajudar a bloquear. Vou pôr mais Amazon aqui. A gente conseguiu escorar com a Amazon. Tem que ter mais Amazon. Se tem relíquia, taca lá. Parei a curva. Caralho, 87 relíquias. LOL, ele tá vindo atrás de mim. Ela tá vindo atrás de mim, mano. E ela tá junto desse corte, aí eles ficam vindo os dois. Matei.
Ela quer me filmar, que eu não tô andando os filmes junto com ela. Aí vem essa merda de bola aqui. Esses dois gostam muito de mim, mano. Tô vindo os dois pra cima de mim. Meu Deus do céu. Vai, mata esse Cortex que eu seguro aqui. Até com essa vantagem de ping, eles não estão ganhando vendo de mim. Ah, meu Deus, mas aí vem esse cara de bola. Lagado, ele matou. Porra, 856 de ping, what the fuck? Esses dois são uns merda. Trazendo ela pra cá. Esse cara joga muito, mano. Ah, tá. Agora eu não posso fazer nada. O cara tá com 1000 de ping de vantagem pra cima de mim e ele não consegue me matar, mano, uma vez. Agora virou um caos aqui, mano. E ela sabe o que é, mano. Ela só quer eu. Ah, babaca. Eu tinha... Eu tenho 3, mas a Tauna não tá deixando, pô. A Tauna não tá deixando, pô. Depois, Tauna, mas a gente tá ganhando ainda. Jogação ruim essa Tauna. Mas eu tenho esse ali. Ah, não dá, estão todos eles aqui agora. Ela tá rodeando aqui, não tá deixando fazer nada. Alguém, a gente tem que juntar a conta, mano. Não dá. Uma, preciso de uma, preciso de uma, preciso de uma. Vou escorar no normal mesmo.
Beleza, eu voltei pra caralho. Agora... ajudei a gente voltar. Ela ganha na lag. Tô indo. Matei. Mas é que eu só queria matar esse babaca mesmo. Bom. Não, esse crash tá bloqueando aqui a zoeira, mano. Eu também tô cheio de relíquias, eles estão querendo me matar. Joguei tudo mano bem, joguei tudo mano bem. Ah, eles vão ganhar. Vão. Eu vou ter que bloquear sozinho, puta merda, nesse lag. Não deu, deu, deu. Mano, vamos sair na quando estamos na frente. O que você acha, Ark? Tá, tchau. Tava 800 de ping isso aí, mano. Tô feliz de ter onado esse meme aí do CJV.